Neste vídeo, mostraremos o processo de gravura conhecido como monotipia. Essa técnica requer equipamentos e materiais muito simples. Uma placa de fórmica. Pode ser também uma placa de vidro, metal ou qualquer outro material plano. Tinta tipográfica nas cores amarelo, magenta, azul, preto, sendo que o branco é o branco do papel. Uma lata de água rasa. Um rolo para entintagem da placa, o mesmo usado para xilogravura. Folhas de papel ofício de 20 gramas. Estopa e um lápis comum. Colocamos um pouco de tinta sobre a placa de fórmica. Em seguida, com o rolo de entintagem, espichamos a tinta em toda a placa de maneira uniforme até conseguir uma película fina e homogênea. Com a placa já entintada, colocamos uma folha de papel sobre ela. Agora podemos, com o lápis, fazer o desenho no verso da folha, fazendo diferentes pressões sobre a mesma, a fim de obter diferentes graduações de linha. Depois de terminado o desenho, retiramos a folha de cima da placa. Aqui já temos nosso resultado. Note-se que, com a impressão, ele é o inverso do que foi desenhado no verso do papel. Pronto, fizemos uma monotipia monocromática, mas podemos fazer este processo também com várias cores. Para isso, precisaremos de um registro. Para se fazer o registro, precisaremos de duas folhas de papel do mesmo tamanho. Colocamos uma folha sobre a outra de modo exato. Temos agora um registro perfeito, impedindo que nosso papel fique sujo até as bordas. Agora entintamos diversas placas com as cores que temos. Com as quatro placas entintadas, podemos realizar nossa monotipia policromática ou tricromia. Colocando o papel exatamente como fizemos para a realização do registro, podemos, da mesma maneira anterior, desenhar no verso.
e assim repetimos esta operação com todas as cores disponíveis. Temos uma monotipia policromática ou tricromia.